rapaziada do site Me Aguarda. Qual que é o nome do programa? Me Aguarda, eu saio aí, tá aqui. Estamos aqui no Me Aguarda. Um abração aí pra galera do site Me Aguarda aí do Ceará, valeu. Aí, galera do site Meia Guarda, aqui é Rodrigo Minotauro. Rapaziada do Meia Guarda, um abraço aí, fique com Deus aí. Aí, galera da Meia Guarda, eu sou o Rosimar Toquinho. Valeu, deixa um like, abraço aí pro site Meia Guarda. Valeu, galera. Um abraço aí pra galera de Fortaleza aí, do site Meia Guarda aí, obrigado aí pela moral aí, valeu, galera. E é o seguinte, vocês ficam na atividade aí no site, que é sucesso, várias lutas e vão vir outras melhores ainda, valeu? Site Meia Guarda, quinta Copa Black Belt, estamos aqui com o Paulo Aguiar, vamos pular ceguinho. E aí, Paulo, começa pra gente como é que foi essa conquista hoje? Sim, essa conquista é um título que eu tô almejando há vários tempos, assim, eu tava um pouco parado em campeonato, por causa da responsabilidade de família, filhos, outras coisas, outros afazeres. E esse ano eu decidi que, assim, por ver muita gente competindo e às vezes com nenhum nível tão grande assim, eu resolvi esse ano competir e graças a Deus, assim, eu tive alguns erros de arbitragem em umas copas que eu participei, mas nesses dois últimos campeonatos eu me sagrei peso absoluto e isso tudo na glória de Deus. Mas como é que foi as lutas? Comenta pra gente aí. Sim, eu lutei com Clênio, um cara muito duro, um cara das antigas, da Gracie Barra. E foi uma luta movimentada, mas assim, eu consegui impor meu jogo. Isso foi categoria, no absoluto eu lutei com o Roger. E consegui impor meu jogo e fechei a categoria com a minha equipe. Primeiro, segundo e terceiro, certo? Lembrando que você voltou a competir esse ano. E você até me disse, pô, o ranking Meia Guarda tá empolgando todo mundo aí. Comenta pra gente como é que faz a sua volta aí. Exatamente, assim, muita gente que não tem qualidade tá voltando a competir. Exatamente, como assim? O ranking Meia Guarda é um ranking muito bom, assim, pra gente que não, infelizmente tem gente no nosso jiu-jitsu que não tem uma condição financeira tão boa como outras pessoas. E o ranking Meia Guarda serve pra ajudar no patrocínio, pra um apoio, fora que você bota matérias, bota tudo em relação ao jiu-jitsu cearense. E pra, a gente só tem a agradecer isso a você, porque o nosso nome tá espalhado no Brasil inteiro. Com certeza. Paulo, onde é que tu dá aula? Como é que a gente faz pra treinar contigo? Como é que é? Assim, eu tô numa mudança agora de academia, mas a minha academia fica na Avenida Perimetral, Academia Bioenergética, em frente à Academia da Polícia. A gente está com uma turma muito boa, de 8 horas até dar um andor. Enquanto tiver gente querendo lutar, a gente está lutando aí. Deixa o telefone aí de contato, e-mail. O meu telefone de contato, 9736-8942, e-mail, paulinhobbc@hotmail, Facebook, Paulo Aguiar. Agradecimento, posso dar uns agradecimentos? Na hora, meu chapa, você que manda. Eu queria agradecer, principalmente, primeiramente a Deus, queria agradecer a minha esposa, Thaís Elane, uma pessoa que acredita mais em mim do que eu mesmo, o meu filho Raul e Vivian, a minha mãe, a minha irmã, todos os meus familiares, o Instituto Centec, a Impressione Gráfica e toda a equipe Evolution, Ronaldo Cruz, Raspinha, Carlos Davi, meu mestre, junto com Raspinha e todos os meus companheiros de equipe. Assim, como eu sempre falo aqui pra galera, irmão, se você aguenta um treino meio dia na corpinhação, você luta com qualquer um. Boa, garoto. Beleza? Nossa.